Oi, gente, eu vou ensinar pra vocês hoje a como limpar o micro-ondas da forma mais fácil possível. Então, meu micro-ondas está bem sujinho, tá, gente? Olha como está. E agora a receita é bem simples. Você vai pegar um limão, né, inteiro. Você vai botar um recipiente que vá ao micro-ondas. Eu tô preferindo essa caneca aqui, né, de porcelana. Você espreme o limão. Tá vendo que eu exprimo muito bem, né, o limão, né? Mas enfim, aí você bota o limão espremido e deixa assim, tá? Agora você vai pegar um pouco de detergente e vai botar nessa água. Vai dar uma mexidinha pra tudo se misturar. Você vai pegar essa mesma caneca, né, ou recipiente, vai colocar no micro-ondas e vai botar 2 minutos. E é isso, gente. Apenas isso.